Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Rafael e você está no canal Rafa Ciência. E você está no quadro Jogo da Ciência, que para quem não sabe funciona da seguinte forma: eu faço perguntas e você tem que responder. E se você tiver sorte, você vai acertar. Ok, então vamos para a primeira pergunta. Qual é o planeta que mais possui luas no Sistema Solar? Alternativa A diz que é Saturno. Alternativa B diz que é Vênus. Alternativa C diz que é Netuno. E alternativa D diz que é Urano. 10 segundos para você responder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Então, qual alternativa você escolheu? A resposta certa é a alternativa A, Saturno. Saturno é o planeta que mais possui luas no Sistema Solar, com um total de cerca de 82 luas, enquanto o planeta Terra só tem uma lua. Se você falou que era a alternativa A, parabéns, você acertou. Agora vamos para a próxima pergunta. Qual é a coisa mais rápida que existe? A alternativa A diz que é o som. Alternativa B diz que é a sonda New Horizons. Alternativa C diz que é a luz. E alternativa D diz que é as ondas radioativas. 10 segundos para você responder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Então, qual alternativa você escolheu? A resposta certa é a alternativa C, a luz. A coisa mais rápida já registrada é a luz. É considerada a coisa mais veloz do universo. Sua velocidade máxima chega a quase 300 mil quilômetros por segundo. Se você falou que era a alternativa C, parabéns, você acertou. Agora vamos para a próxima pergunta. E essa pergunta é difícil, hein? Então vamos lá. Qual foi o ano que o homem pisou na Lua pela primeira vez? A alternativa A diz que é 1962. A alternativa B diz que é 1965. A alternativa C diz que é 1967. E a alternativa D diz que é 1969. 10 segundos para você responder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Então, qual alternativa você escolheu? A resposta certa é a alternativa D, 1969. O ano que o homem pisou na Lua pela primeira vez foi o ano de 1969. Se você falou que era a alternativa D, parabéns, você acertou. Agora vamos para a próxima pergunta. Quanto é o tempo de gestação de uma leoa? Alternativa A diz que é 9 meses. Alternativa B diz que é 4 meses. Alternativa C diz que é 6 meses. E alternativa D diz que é 7 meses. 10 segundos para você responder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Então, qual alternativa você escolheu? A resposta certa é a alternativa D, 7 meses. O tempo de gestação de uma leoa é cerca de 7 meses. Se você falou que era a alternativa D, parabéns, você acertou. Agora vamos para a última pergunta. Qual é o maior réptil do mundo? Alternativa A diz que é jacaré. Alternativa B diz que é o crocodilo. Alternativa C diz que é o lagarto. E alternativa D diz que é a cobra. 10 segundos para você responder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Então, qual alternativa você escolheu? E a resposta certa é a alternativa B, crocodilo. O crocodilo é o maior réptil do mundo. Se você falou que era a alternativa B, parabéns, você acertou. Então, quantas questões você acertou? Escreve aqui nos comentários.
Não se esqueça de deixar o like, caso você tenha gostado do vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, então inscreva-se. E se você é novo aqui no canal, seja bem-vindo ao canal Rafa Ciência. E não esqueça de ativar o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Então é isso, eu vou ficando por aqui. E até mais, galera. Tchau!